tirar a liberdade do povo brasileiro na cara de todo mundo, dizer que o corrupto lá atrás não fez, não é corrupto. Ele não roubou, apesar de ter tido o dinheiro devolvido. Ele é um anjo, ele é um santo. Ele roubou, foi provado, ele foi preso, todos os ministros foram presos, todo mundo, os empresários foram presos, todo mundo teve que devolver o dinheiro. Como é que surge dinheiro se não houve o crime? Quem dá dinheiro porque acha a história bonita? Dá dinheiro porque houve o roubo. E isso me deixa muito triste com a classe artística, com a minha classe. Eu estou profundamente chateado de um momento desse não levantarem a bandeira pró-liberdade. Nós não defendemos a liberdade. Pessoas que brigaram lá atrás pela diretas já, liberdade, democracia, onde está a liberdade nossa agora? Só porque você defende um regime, uma ideologia, você vai ficar cego pro que está acontecendo no tribunal, com as proibições de dizer que o bandido é bandido, que os ex-ministros foram presos e que toda essa ilegalidade está acontecendo, e você não pode dizer, você proíbe uma rádio de propagar as notícias. Como é que a nossa classe aceita isso? A liberdade de expressão é a essência da nossa classe. E a classe não está apoiando. É uma vergonha. Eu fico indignado quando eu vejo colegas nossos dizerem, ah, ele roubou sim, mas dane-se, tem que paciência, ele roubou, todo mundo rouba, então vamos perdoar, porque esse é o regime que vai ser bom pro Brasil. Quê? E outros falam assim, ah, mas veja bem, ele roubou, mas quem não rouba? Vamos perdoar. A alma humana deve perdoar sempre. Nós devemos perdoar porque ele é o Lula amor. Nós vamos ter mais amor na nossa sociedade. Que é isso? Que amor? Se ele o tempo inteiro vem dizendo o que ele vai fazer. Ele vai perseguir quem o condenou. Ele vai controlar a imprensa, vai controlar a internet. Ele está dizendo isso e ninguém vê o que esse sujeito está dizendo. É inconcebível que a nossa classe esteja aceitando essas arbitrariedades só porque preferem a esquerda do que a direita. O poder, a sua orientação política não interessa no momento. A liberdade está acima, concorda? A liberdade está acima e está abaixo para alguns casos. Eu não tenho nem palavra para dizer a insatisfação que eu vejo colegas meus defendendo esse bandido. Ah, é fake news. Como é fake news? Vocês lembram anos atrás, onde nós ficávamos na frente da televisão, os escândalos de corrupção incessantes, todas as noites, batendo na nossa cara, roubamos trilhões, desviaram trilhões, mais um bilhão aqui, mais um bilhão ali, durante anos. E finalmente a Lava Jato nos deu um suspiro para a nação em que nós podíamos finalmente botar na cadeia essa turma que nos roubou tanto tempo. É que as pessoas esquecem que esse dinheiro roubado, e é muito dinheiro roubado, não é um celular roubado, é muito dinheiro desviado. Dinheiro esse que devia estar ou nas carências do país, na educação, na segurança, no meio ambiente. Um país que investe menos de 2% do PIB no meio ambiente há 30 anos, nunca poderá fazer nada pelo meio ambiente. Como é que você vai designar dinheiro para todas as necessidades do país, para o povo brasileiro ter uma vida melhor, com segurança, com saúde, com escola? Como você vai se o país não tem PIB? E aí que eu defendo o Bolsonaro, porque depois de uma tragédia dessa, depois de guerra, nós estamos com um PIB positivo, finalmente, depois de 40 anos.